Alguns fariseus se aproximaram de Jesus para pô-lo à prova. Perguntaram-lhe se era permitido ao homem se divorciar de sua mulher. Paz e bem, meus amigos, minhas amigas, muito obrigado pela companhia constante, fiel, aí em Pato Branco, pela queridíssima TV Sudoeste, toda a região sudoeste do Paraná, você que nos acompanha pela TV Franciscana, canal de evangelização pelo YouTube. Inscreva-se, convide outras pessoas também a fazer o mesmo. Chegamos ao 27º domingo do tempo comum, o Evangelho de Marcos, capítulo 10, versículos 2 a 16. E os fariseus tocam no assunto do divórcio com Jesus para provocá-lo, para tentar extrair dele uma resposta que fosse polêmica, que causasse dissensão, que causasse escândalo. E Jesus então prossegue o diálogo dizendo: o que está escrito na lei de Moisés? E os fariseus respondem: Moisés permitiu ao homem redigir uma certidão de divórcio e dispensar a mulher. E aí Jesus rebate: é por causa da dureza do coração de vocês que Moisés apresentou este mandamento. O divórcio, ele nunca é uma realidade sonhada por aqueles que abraçam o projeto de uma vida a dois. No entanto, dadas contingências, circunstâncias, dificuldades, pecados, ele acaba acontecendo, ocorrendo na vida das pessoas. E por isso é necessário um espírito de maturidade, de acolhida, de constância. A igreja precisa seguir também abrindo os braços, estendendo a mão a esses filhos e filhas que viveram uma experiência de dor, de tristeza, sofrimento, uma experiência não bem sucedida ao contrair o sacramento do matrimônio. Por isso é muito bonito o cuidado pastoral expresso, por exemplo, nos grupos e movimentos voltados a casais que tiveram uma segunda união. São todas tentativas de revelar o rosto misericordioso de Deus, mesmo diante das vicissitudes e dos imprevistos que acontecem em nossa caminhada. Divórcio mais complicado é aquele, por exemplo, entre o que falamos e o que fazemos, aquilo que pregamos e o nosso testemunho prático. Quem, por exemplo, fala do amor, fala da fé, fala da alegria, e trabalha a partir da injustiça, do egoísmo, só pensando no próprio interesse, esse divórcio, essa cisão entre aquilo que se prega e aquilo que se testemunha, é algo muito prejudicial para a própria pessoa e para a comunidade da qual ela faz parte. Que Deus abençoe e ilumine a todos, que tenhamos o coração de criança para acolher a alegria da presença de Deus em nossa vida. Hoje é dia de voto, domingo é dia de voto, vote com consciência. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Paz e bem. Música.